Amor e revolução. É possível resistir a uma tentação? Eu não confio no Bartolomeu lá com a Dira. O guerreiro luta até o fim pela vitória, minha. Tá parecendo que não se garante, Marcelo. Para com isso. Eu sei que a Dira me ama, que ela me adora. Eu sei disso. Como encontrar a felicidade sem paixão? Será que você ficaria mais feliz se eu te dissesse que você vai ser papai? Como é que é? Amor e revolução. Nesta quinta, após o programa do Ratinho.